E aí, seus lixudos, boa noite. Como que vocês estão aí, as vésperas dessa eleição chata aí que vai ter? Hoje eu vou falar aqui sobre alguns fundos que eu estou tomando bonito no forevs e os investimentos que eu estou tomando bonitos no Forevis, é, atrelados ali a criptomoedas, caso Bitcoin, Ethereum. Aqui, ó, é o seu youtuber Homero, calvão de cria, natural, feio pra caramba, ferrado fudido aqui é, é tudo natural mesmo tá porque eu sou ancap e eu gosto das, das coisas trans, da, de transparência das coisas reais nada de ilusão então tá aqui ó feio sem edição celular de pobre câmera lixosa <laughs> e é isso aí é, vocês vão votar em quem aí no, no domingo eu tô nem aí se quem tô nem aí para quem vai ganhar tô, não, não me não me ligo Nessas coisas de política, e no, pra mim não importa quem tiver lá Lá no, no palácio, para mim tanto faz, eu vou continuar correndo atrás aqui do meu e fazer por onde. No, não fico dependendo de político, não, a não ser que ele faça ali uma canetada que vai me prejudicar, igual o Collor fez lá com meus pais na década de 80, não, final da década de 80, ali 90, eu acho. Confiscou com uma canetada o dinheiro de todo mundo. Todo mundo se lascou que a gente tinha só dinheiro na poupança. Meus pais estavam desempregados na época. Vocês imaginem? Meus pais desempregados nessa época aí, dependendo do dinheiro da poupança. O vagabundo vai lá que tá com a faixa presidencial. Numa canetada confisca a poupança de todo mundo. Eu lembro que minha mãe quase infartou que ela tinha. Ela tava usando o dinheiro da poupança dela do meu pai pra gente comprar comida. E foi Foda, foi difícil. Por isso que eu falo. Co... Olhem o Bitcoin com mais carinho. Eu não vejo o Bitcoin como coisa para você só ficar especulando, compra na né? baixa, venda na alta. Não, é para você se proteger de situações como essa. Eu vivi isso, eu vi isso. Só Deus sabe o que, que, que eu passei ali, que a gente passou. Eu vi meus pais angustiados com a poupança bloqueada lá, tá? Então é isso. Eu vou falar aqui. É, então eu não tô nem aí pra quem que vai ganhar essa merda dessa eleição, não, nem ligo pra Bolsonaro, nem para o que os dois vão pro inferno, pouco tô me lixando, eu já, eu já cheguei a faltar, a... eu já fui convocado pra ser mesário, não fui ser mesário, nem fui votado, não tava nem aí, hoje eu já não posso mais ser mesário porque a empresa que eu trabalho, ela chegou um tempo a fornecer ali o... O sistema e as urnas para o governo, então não pode mais, tá? Agora é outra empresa que tá fornecendo isso, mas mesmo sendo funcionário de uma empresa que já fez licitação de urna, de sistema da urna, a gente não pode, graças a Deus, nunca mais fui mesário. Só foi acho que três eleições mesárias e eu odiava aquilo ali. Então é isso, eu não estou nem aí. Se Lula ou Bolsonaro ganhar, que se exploda, não tô nem aí, eu vou continuar correndo atrás do meu, eu não dependo de governo para ficar, para correr atrás do meu dinheiro e não tô nem aí vote com consciência não faça briga com seus amigos seus não briguem por causa desses vagabundos tá não briguem porque depois nos bastidores todos eles apertam as mãos ali e um dá um saco de dinheiro pro outro enquanto você fica aí se matando se estressando sai desse jogo não de... não tente depender da política para nada desses desse safados de terra. então vamos lá aqui ó fala desse trend Desse fundo ETF lixoso é um trend do metaverso FIA BDR nível 1. Essa porcaria aqui tá acumulando aqui, ó, uma perda. Cadê? Olha essa perda de 32,44% desde que foi lançado. É, acho que foi no ano passado, no final do ano passado. Tá derreteu. O negócio chegou aqui, ó. Hoje ele tá custando. Você consegue uma aplicação mínima de 100 reais? É... Só que, olha só, se você colocou 100 reais lá, você tem, hoje você tem menos de, você já perdeu 32,44%. Fora a taxa que desconta todo mês desse fundo. Eu tenho essa porcaria aqui. Deixa lá, deixa rolar. Não sei que o negócio tá feio lá. Olha esse gráfico aqui, ó, Ele começou aqui, ó. Ó, aqui, ó. Desabou porcaria, essa promessa do metaverso aí, é fumaça, isso aí nunca vai dar certo, quem que vai querer o custo que você vai ter para para com esse estrambolho de colocar óculos de realidade virtual, fone de ouvido é, roupa que dá a sensação de tato plataforma para você sentir que você tá sendo suspenso no ar, classe quem que vai querer gastar dinheiro com essa porcaria quando é muito mais fácil você jogar um game num um videogame no Xbox, no Playstation, sei lá o que. Eu tenho um Xbox, Xbox Scorpio, eu nem jogo mais. Já tem mais de dois anos que tá aí parado. Nem minha filha joga. Eu tô saturado com esse negócio de metaverso de videogame, não quero saber disso. E aí, ó, porcaria. Trend metaverso FIA BDR. Lixão. Perda de 32,44%. Tomando bonito no Forever. Agora vamos falar aqui de um ETF de bitcoin, o bitcoin hash, o, B, o, B, o bth11 essa porcaria também aqui, ó, já chegou a custar 70 contos aqui. Olha como é que tá. Olha agora como é que tá, R$ 22,94 centavos. Olha o desabamento, a BTH11. Por isso que eu só comprei isso aqui para experimentar. Eu acho que eu tenho eu tenho umas 50 unidades só isso aqui. Compre você mesmo as suas criptos sem precisar de fundos. Sem... Isso aqui, esses fundos de Bitcoin Hash, BitTH, Hash 11, ETF de criptomoeda, é feito para aquelas pessoas que não entendem nada e que não sabem usar carteira, wallet, não sabem abrir conta em corretora de criptomoedas. Então é mais fácil. Você joga aqui, você vai comprando e vai acumulando ali na sua corretora. Quando você quiser, você vende essa porcaria. Mas você pode ver aqui, ó, tomando no Forevis. O negócio valia 70 conto, hoje caiu dois anos depois, não, um ano depois, dois anos depois, caiu para 22,94 e não tem. Ainda parece que as pessoas perderam o interesse, entendeu? Mesmo essa alta que teve do Bitcoin aí nos últimos dias de 4, 5%, não refletiu. Não refletiu aqui, ó 25,60. Variação de menos 2,33. Outra ETF porcaria também é esse aqui, ó, o HASH11. Ele é formado por uma, um portfólio aí de várias Criptomoedas da do mainstream, entre elas o Bitcoin e o Ethereum, que são os principais, e uma meia dúzia de outras lá. Você, depois você pega a lâmina lá na sua corretora. Você vê, olha só, também isso aqui ó. O negócio chegou a custar mais de 60 reais cada cota. Eu acho que eu tenho 45 cotas disso aqui. Hoje o negócio está em 16 reais e 21 centavos. 19,52 aqui tá errado, é né? 16,52 isso aqui ó. Derreteu. O ETF de HASH11. Hash... E você não vê ninguém falando mais no YouTube disso aqui. Se você, você pesquisar no YouTube da um ano atrás, dois anos atrás. Só tem influenciador falando. Investe no HASH11. Investe no BTH11. É o ETF das criptomoedas. Porcaria. Lixo. Isso aqui é fumaça também. Tranqueira. Não. Só compra isso aqui se você não entende. Se você é um cabeça de bagre. Que não entende nada de Wallet. De DeFi. De corretora cripto. De Binance. Então... Se você não quiser, ter assim: você é preguiçoso no negócio de aprender, você compra essas porcaria Eu comprei para testar para ver, mas tá aqui: ó, o preju. Olha o prejuízo disso aqui: ó, 60 conto chegou a custar 60 conto hoje, tá 16,21. Uma tranqueira. Então é isso, pessoal. Falamos aqui desses ETFs de criptomoedas que não sobem nunca o fiasco do metaverso eu acho que isso aí não vai para frente tá eu acho que o Mark Zuckerberg vai ficar pobre vai morar debaixo da ponte com isso aqui porque ninguém liga mais para Facebook que hoje é o Meta e ninguém liga também mais para o metaverso que hoje que a água tá batendo na bunda deles que eles estão vendo que para você criar toda uma estrutura de metaverso umas traquitanas é muito investimento é TV é equipamento para pôr no ouvido sonda Sondanal para você sentir a trepidação <laughs> é porcariada de você aquela tractana pendurada no teto para aí ah, você, você tá lá no jogo aí você vai voar aí a tractana te puxa o motor lá te puxa te suspende você sente que tá voando porcaria besteira bestirol isso daí bestirol você podem ver aquele metaverso lá o sandbox qual que é aquele lá que tá valendo 32 bilhões e tem só seis usuários ativos diários ninguém liga mais é, é o Sandbox ou é o, o do, da Mana lá? Eu nem lembro qual que é. O da Mana. É o. E tem aquela porcaria lá da Radio Kaka que tá morrendo também. Ninguém liga mais pra Radio Kaka, metamon, derretendo. Ninguém liga mais. É isso, pessoal. Tudo isso aqui é fumaça. Só o Bitcoin, que é o, a, a criptomoeda real aqui, verdadeira, que não tem migué, não tem blá blá blá. Agora você tem que tomar cuidado com o pirâmide de Bitcoin, mas só o Bitcoin mesmo que vai prevalecer. E tudo isso e resto aqui, criptomoeda, altcoin, shitcoin, ADA, tudo Isso daí é, é fumaça. Isso aí não existe, isso aí não vai levar nenhum. Só vai dar preju Eita, que é isso? Chapéu Bucket. Eu preciso comprar um porque chegou o verão, a minha careca. De calvão, de cria Vai queimar, isso é muito ruim E é isso aí pessoal Vocês também, comprar essas porcaria aí Estão tomando no Forex Com meta fundo de metaverso Fundo de Bitcoin Fundo de Hash11 De porcariada de altcoins, criptomoedas Então Fica a dica aí Você vai votar em quem? Eu não vou votar, sei lá, em ninguém Tô nem aí pra isso daí, tô me lixando a eleição, e é isso pessoal Vamos ser conscientes e correr atrás do nosso, porque ninguém vai dar nada de graça para você. Até mais, hein? Tchau. Ai, ah, acessa lá meu projeto lixoso, onecaptrader.com. <laughs> tá quase falindo, já tem 30 dias que ninguém compra nem vende, é triste, mas tá lá para quem quiser usar. Falou? Tchau. Isso.